Lockdown nacional e auxílio emergencial digno para a população. É o que pedem centrais sindicais e entidades da sociedade civil em uma ação no Supremo Tribunal Federal. A reportagem é de Kaique Santos. Na ação, entidades pedem que o STF obrigue o governo Bolsonaro a implementar um lockdown de 21 dias, auxílio emergencial de no mínimo R$ 600 reais, e a volta do benefício emergencial de preservação do emprego e da renda. A medida hoje possível de conter essa pandemia e diminuir o número de óbitos é o lockdown. No entanto, a gente sabe e deixa claro que para que isso ocorra é necessário o auxílio emergencial de pelo menos 600 reais enquanto durar a pandemia, é necessário todas as medidas de proteção, é necessário, muito, muito, muito necessário mesmo cuidar de pessoas que neste momento estão expostas a outros riscos, e entre esses é o risco da fome. O enfrentamento da pandemia exige um aumento expressivo dos gastos públicos, mas a lei do teto de gastos vem impedindo investimentos. É preciso que o Brasil né, revogue essa emenda 95 e garanta que dinhe o dinheiro do imposto pago por nós, o dinheiro do povo brasileiro, seja revertido para o povo brasileiro. Pessoas concentram renda durante a pandemia, pessoas concentram riqueza durante a pandemia, enquanto o desemprego, a fome, a miséria, a pobreza toma conta do nosso povo. Então, é preciso mudar o rumo dessa política econômica para que o dinheiro não vá para os bancos. E nem para quem tem muito dinheiro já nesse país. Para a presidente da Abrasco, outro problema neste momento de crise sanitária é o negacionismo do atual governo, que influencia na escalada de casos e mortes por Covid-19 no Brasil. Todas as ações que vêm sendo feitas, ou as não ações que o governo federal está deixando de fazer, mostram uma total, um total, é, uma total desvalorização da vida. Um governo que está tendo uma postura desumana, né, insensível, significa que ele não está preocupado em proteger a nossa população. Ele não está preocupado, ele está banalizando o que significa essa pandemia hoje. Centrais, sindicais e entidades esperam que o judiciário julgue favorável a essa ação e garanta que o governo Bolsonaro realmente proteja a população brasileira. Com o lockdown, com certeza, muitas coisas fechadas o vai é precisar do apoio financeiro do governo federal, dos governos estaduais e municipais para ter recursos para se alimentar e fugir da infecção, da morte por este vírus. Por isso estamos unidos nessas entidades reivindicando e lutando para que medidas concretas sejam tomadas e o auxílio emergencial é o instrumento social e devemos lutar juntos e juntas para garantir a sua efetivação até o final da crise e com valores que dê condições de se alimentar. Seja no mínimo esses R$ 600,00, mas nunca abaixo desse valor. Tem que ter mobilização para reverter essa situação difícil que estamos vivendo. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto, assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.